subida é pesada, pra descer fica maneira. Vou seguindo meu Jesus, enfrentando as barreiras. Quando chegar no Jordão, quero minha cruz inteira. Cantando eu vou, cantando. O som da liberdade. Pare um pouquinho neste momento, se você tiver condição. Feche seus olhos. Respire fundo. Sinta a presença de Deus na sua vida. É Deus cuidando de você, da hora que você amanhece até a hora que você vai dormir, enquanto está dormindo. É Deus na minha vida, na sua vida, nos sustentando. Como somos gratos a Deus por tudo que nós estamos vivendo. Um verdadeiro reavivamento. E nós estamos não só vendo, não só sentindo, nós estamos presenciando esse som da liberdade, o Espírito Santo tendo liberdade para operar em nosso meio e por isso estamos sendo tão abençoados. Na mensagem Espírito da Verdade, o profeta diz: o homem está constantemente louvando a Deus pelo que fez lá no passado. E ele sempre está dizendo que ele vai fazer lá no futuro. E então, ao mesmo tempo, ignorando o que ele está fazendo. Muitas vezes a gente ignora, né? Não vê o que Deus tem feito hoje em nosso meio. Olha o que fez lá atrás, olha lá na frente e esquece de agradecer as bênçãos de Deus para o dia de hoje. O homem dirá: Deus abriu o mar vermelho. Sim, glória a Deus, isso mesmo. Sim, Jesus está vindo de novo. Aleluia, isso mesmo. Mas fale sobre ele hoje. Isso foi para outro dia. Vem. Sempre o que ele fez, o que ele fará, ignora o que ele está fazendo hoje. Mas conosco é diferente. Conosco nós estamos valorizando esse tempo precioso que Deus tem nos concedido. Parágrafos 53 e 54 da mensagem Espírito da Verdade. Vamos lá? Vamos cantar? Vamos alegrar a nossa alma, o nosso espírito com esse louvor? Quando entrar na cidade, que glória, hein? Que regozijo! Cantem, irmãs Carla, Evelyn e Keren Hope. Quero ver o seu rosto, quero ouvir sua voz, tocar em suas mãos, nas marcas da cruz. Quero olhar nos seus olhos, contemplar sua luz. Quero dar um abraço em Jesus. Quero ver os arcanjos, anjos e querubins, conhecer Abraão e todos os profetas. Quero andar pela praça da árvore da vida, ver o rio de Deus que vem do seu trono. Quero entrar na cidade de portas formosas, quero ver os seus muros de pedras preciosas. Sei que não é um sonho esta grande verdade. A cidade de ouro não é fantasia, mas realidade. É a nova Jerusalém, a
cidade do meu rei, é a nova Jerusalém, o reino do meu Deus, com milhares de santos ali. Não haverá mais lágrimas, só haverá paz para todos ali. Voarei, voarei, e num segundo com ele estarei, glorificado num corpo de glória. Entrarei na presença do Altíssimo, cantarei, cantarei um novo hino de riso e vitória. Fui convidado para a festa das bodas, com o Cordeiro Santo de Deus, Jesus Cristo quem ressuscitou. Vida eterna nos deu. Quero estar preparado, quero estar revestido deste sangue precioso, vertido na cruz. Quero ter minhas vestes mais alvas que a neve. Quero ouvir a trombeta ecoar nas alturas e deixar este mundo e esquecer as feridas. Sei que sou um eleito, viveremos com Cristo para sempre. Amém. Voarei, voarei, e num segundo com ele estarei, glorificado num corpo de glória. Entrarei na presença do Altíssimo, cantarei, cantarei um novo hino de riso e vitória. Fui convidado para a festa das bodas, com o Cordeiro Santo de Deus, Jesus Cristo quem ressuscitou. Vida eterna nos deu. Voarei, voarei, e num segundo com ele estarei, glorificado num corpo de glória. Entrarei na presença do Altíssimo, cantarei, cantarei um novo hino de riso e vitória. Fui convidado para a festa das bodas, com o Cordeiro Santo de Deus, Jesus Cristo quem ressuscitou. Vida eterna nos deu. Voarei, voarei. Deus recompense ao trio, as irmãs Carla, Evelyn e Keren Hope, louvando ao Senhor com o hino Quando Entrar na Cidade. Vamos para o mais importante, vamos para a palavra? Então, vamos ler a Bíblia e logo depois o missionário, pastor Tom, de Arkansas, Estados Unidos, vai falar conosco uma mensagem muito profunda que nos abençoou tanto no último domingo. E essas bênçãos estão nos acompanhando e vão nos acompanhar pelo tempo que for, porque nós sabemos o que nós recebemos durante os cultos dessa reunião especial. Josué capítulo 3, versículos 5 ao 7.
Foi a escritura que o pastor Tom usou para pregar no domingo à noite. Disse Josué também ao povo: santificai-vos, porque amanhã fará o Senhor maravilhas no meio de vós. E falou Josué aos sacerdotes, dizendo: levantai a arca do concerto e passai adiante deste povo. Levantaram, pois, a arca do concerto e foram andando adiante do povo. E o Senhor disse a Josué: este dia começarei a engrandecer-te perante os olhos de todo Israel, para que saibam que assim como fui com Moisés, assim serei contigo. O tema de hoje, o som da liberdade. Seja abençoado com a pregação. Deus usando o homem, usando o pastor Tom para abençoar não só a igreja de Anápolis, mas toda a noiva no Brasil. Let's have a revival! Vamos ter um revivamento! Let's have a revival! Vamos ter esse revivamento! Let's have a Vamos revival! ter revivamento! What's all the noise about? Do que se trata esse barulho? Maxie, what's all the noise about? Maxi, do que é esse barulho? Bride's É o revival! revivamento da noiva! This is not just emotion! Isso não é apenas emoção! Put on! Isso não é se amostrando! But they shall lay hands on the sick, Mas- and they shall recover. Mas porão as mãos sobre os enfermos e serão curados! They already knew. Eles já sabem! They already knew that Jericho was waiting on them. Eles já sabem que Jericó está os aguardando! What a trial. Que prova! What trouble. Qual é o problema? This was the greatest city Essa era uma das maiores cidades of all de todas, the world. de todo o mundo. There was no possible way Não havia nenhuma maneira to possível penetrate these walls. para penetrar essas There was paredes. no way. Não havia nenhuma forma. You think Você acha? Você pensa if they would have walked up and been real nice que eles poderiam ir ali de uma forma boa, with brotherly kindness, com amor fraternal? with you know, drawing that big circle? Você sabe, será que eles iriam para Jericó tentando fazer um círculo maior? I believe in drawing a circle. Eu creio em fazer um círculo He maior. believes in drawing a circle. Ele crê em He fazer believes in círculo. drawing a circle. Ele também crê em fazer um círculo. But you can't draw a circle with unbelievers. Mas você não pode fazer um círculo com os incrédulos. Now watch. Agora observem. They look down there. Eles olharam ali. You know what they done? Sabe o que eles fizeram? You know what they did? Sabe o que eles fizeram? When they looked down there at that place, Quando eles olharam para aquele lugar, Joshua said, hey, Josué disse: oi, come follow me. vem, segue-me. We fixing to draw a circle. Nós estamos começando a fazer um círculo. We're going to draw a Nós circle. vamos fazer um círculo. And they begin to walk E around. eles começaram a andar em torno, Around. e em torno, And e em around. torno. What were they O que doing? eles estavam They fazendo? was drawing the Eles circle. estavam fazendo um círculo. And the devil looked out and he said, look at them. O diabo olhou lá fora e disse: olha para eles. What they doing? O que eles estão fazendo? He said, they're drawing a circle. Eles estão fazendo um círculo em Anápolis, será? They think that is going to, Eles pensam que isto, do they really believe eles creem realmente? that walking around in circles is going? Eles estão dando volta e volta. on. Ó, vamos lá. Well, it won't hurt them.
Ah, isso não vai os Let machucar. them go ahead and draw the circle. Vamos fazer esse círculo. As long as they give us a little offering. Desde que eles nos dão uma As long as they ofertinha. send their tithes our way. Desde que eles enviam as ofertas Okay. e os dízimos deles para As long cá. as we can still tell them what to do. Desde que nós podemos dizer para eles o que fazer. Let me tell you something. Deixa eu te dizer algo. There is no man on this earth Não há nenhum homem nessa terra that has a right que tenha o direito to tell that man para dizer a how to esse run homem his church. como ele deve liderar a sua igreja. That is totally against the message Yes. of the hour. Isso é totalmente contra a mensagem da hora. No one, Ninguém, ninguém. I don't have the right. Eu não tenho direito. I don't have the right Eu não tenho direito to tell para him. dizer a ele. I don't stand up, Maxie. Fica de pé, Max. Fica de pé. I don't have the right Eu não tenho to direito tell para him dizer para how to ele run his church. como ele deve liderar a sua igreja. The message of the hour. Mas a mensagem da The hora sovereignty. é algo independente. The message of the hour. A mensagem da The hora sovereignty of the local assembly. diz que é uma liberdade e é Aleluia. independente a igreja Aleluia. local. Aleluia! Brother David, I don't know how that was going to come in, but it got there. Irmão Davi, eu não sei como isso entrou, mas isso chegou. The prophet said, O profeta disse: there is no higher order não há nenhuma alta in hierarquia the local assembly na assembleia than local. the pastor. É o pastor, ou mais alto do que o pastor. Say only what the messenger said. Diga apenas o que o mensageiro disse. Out there in Canaan, out there in the desert. Ali no deserto, Brother Maxie, they was wanting to build their own little kingdoms. eles queriam construir seu próprio reino no deserto. Moses Moisés was there. estava ali. They had the words of Moses. Eles tinham a palavra de But they Moisés, was a Dathan roared up. mas tinha um Datã no He meio started deles. building his own E kingdom. ele começou a construir seu próprio reino. I have watched it all my life. Eu tenho visto isso em toda a minha vida. And I am sick and tired E eu estou doente e cansado of people being bound de pessoas estando atados e acorrentados by the ecclesiastical devil através desse diabo eclesiástico that holds them down. que então segura e mantém o povo ali Don't embaixo give them the right to worship. e não dá a eles o direito de adorar That don't give them the freedom e que não dá a eles a liberdade, of the local assembly. não dá a liberdade da assembleia local. Some of you are loving that. Talvez alguns vão amar isso Some of you don't like it. e talvez alguns não vão gostar. Well, just hang on. You ain't gonna like the rest of this either. Vai, pode continuar. Listen to me now. Me escute agora. Say what the prophet said. Diga o que o profeta disse. Oh, there was that city. Havia aquela cidade. And they was walking around that E city. eles estavam fazendo a volta em torno daquela cidade. They was drawing that circle. Eles estavam fazendo o círculo deles. But now watch what takes place. Mas observe o que Think, acontece. oh, we're going to love them so much. They're going to all come in and they're going to be friends and we're going to be buddies. Será que vão nos amar tanto que vão entrar aqui dentro e nós vamos abraçá-los? Nós estamos dando volta em torno They da kept cidade. drawing that circle. E eles continuaram fazendo o And on the círculo. last day, E naquele último dia, there come a sound from heaven. houve um som do céu. There was a sound of E freedom. houve um som da liberdade. And the walls came tumbling down. Então aqueles muros caíram. Slayed every devil. Então eles mataram cada Slayed diabo. every devil. Cada diabo foi morto.
Deus recompense. Pastor Tom esteve conosco por 2 semanas, foi uma bênção, sempre um avivamento suas pregações com o resultado, né? Com o resultado, o Espírito Santo operando na igreja, e quando o Espírito Santo chega, o barulho também chega. Nós estamos tendo, né, inúmeros testemunhos das mensagens que foram pregadas, das orações que foram feitas, e graças a Deus, a gente tem que pensar da seguinte maneira: é a graça de Deus em meu favor, em seu favor, para que tudo isso estivesse acontecendo. Lendo alguns comentários, a gente vê, né, irmãos dizendo que foi um verdadeiro reavivamento, que precisava disso para continuar a batalha. E é isso, nosso coração está ardendo, né? A gente está com vontade de pregar, de falar de Jesus, de pregar o Evangelho para todos. E é isso que nós vamos fazer. Deus continue abençoando você, amado irmão, você, amada irmã. Permaneça nessa atmosfera, na presença de Deus. Não deixe o inimigo te abalar. Nós somos mais do que vencedores em Cristo Jesus. Satanás só faz barulho. Permaneça firme no posto do seu dever, que você vai continuar sendo um vencedor. Amém? Senhor, nós agradecemos por esse culto doméstico. Nós agradecemos pela vida do pastor Tom. Que o Senhor dê a ele saúde no corpo, na alma e no espírito. Abençoe sua família, seu ministério. Senhor, nós pedimos, Senhor, continue abençoando também o nosso amado pastor Mauro. Conceda a ele, Senhor, saúde no corpo, na alma e no espírito. Dê a ele uma porção a mais do teu Espírito Santo, para que isso também seja usado em benefício do povo. Nós entregamos, Senhor, as nossas vidas em tuas mãos. Use-nos conforme a tua perfeita vontade. Dê saúde a quem está enfermo. Liberte os oprimidos, Senhor. Continue abençoando o teu povo. Que a graça e a misericórdia do Senhor continue estendida em nosso favor. Nós oramos pedindo perdão dos nossos pecados, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém? Deus continue te abençoando. Deus abençoe o seu coração. Quero estar preparado, quero estar revestido deste sangue precioso, vertido na cruz. Quero ter minhas vestes mais alvas que a neve. Quero ouvir a trombeta ecoar nas alturas e deixar este mundo e esquecer as feridas. Sei que sou um eleito, viveremos com Cristo para sempre. Amém. Voarei, voarei, e num segundo com Ele estarei, glorificado num corpo de glória. Entrarei na presença do Altíssimo, cantarei, cantarei um novo hino de riso e vitória. Fui convidado para a festa das bodas, com o Cordeiro Santo de Deus, Jesus Cristo quem ressuscitou. Vida eterna nos deu. Voarei, voarei, e num segundo com Ele estarei, glorificado num corpo de glória. Entrarei na presença do Altíssimo, cantarei, cantarei um novo hino de riso e vitória. Fui convidado para a festa das bodas, com o Cordeiro Santo de Deus, Jesus Cristo quem ressuscitou.